já é carnaval no Shopping Nilópolis Square. Está aqui conosco, mestre Rodney. Tudo bem, mestre? Tudo bem, graças a Deus, na paz aí. Se preparando, né, para o grande dia. O que a gente ouve por aí é que dessa vez, esse ano, a Beija-Flor emplaca. Costumam falar que faz tanto tempo que a Beija-Flor não ganha o carnaval, só fazem 2 anos. A gente está mal acostumado, né? A gente trabalha mesmo sério para ganhar o carnaval. Eu acho que, mais uma vez, a Beija-Flor muito bem preparada, tem um grande samba. E o mais importante, né? Tem comunidade, tem chão. E aí, quando a comunidade nervolitana vai para a avenida, pode ter certeza que a gente vai com o intuito de sempre ganhar o carnaval. Mestre Rodney, vamos falar um pouquinho sobre o projeto, o sonho do Beija-Flor. Eu acho que foi uma dádiva, né, dos deuses que levou o seu anísio até essa ideia de criar o projeto Sonho do Beija-Flor. Nada mais é a intenção de tirar as crianças da rua, da ociosidade, fazer com que tenham uma perspectiva de vida, né? Na frente, ou, e aí, e com quem está colhendo fruto é a escola. Porque você vai tirar dali no projeto de percussão, de mestre de porta-bandeira, passista, com certeza vão sair grandes valores, que Nilópolis é um grande celeiro de muitos artistas, principalmente da bateria, na percussão, que eu estou falando da minha área. Hoje é o diferencial da bateria, é o projeto Sonho de Beija-Flor. Se não fosse o projeto Sonho de Beija-Flor, a gente não estaria nesse nível que está a bateria hoje da Beija-Flor. Bacana. Selminha também está envolvida de corpo e alma e mente nesse projeto. Ela vive isso, ela é coordenadora junto comigo, eu sou de percussão, ela de mestre, quatro bandeiras e passi. Selminha vive, né? Selminha realmente, ela é uma lady, ela veio ao mundo para fazer o bem, ajudar as pessoas, né? E o projeto veio de encontro a tudo isso que ela sempre faz. E o que, que a gente pode esperar hoje aqui do Shopping Nilópolis Square com a participação da bateria da Beija-Flor? Muita alegria, né? Mostrar um pouco da nossa arte, o nilopolitano, que às vezes mora aqui no nosso município e não tem oportunidade de ir nos ensaios, porque é tarde, acaba tarde, na sexta-feira tem que trabalhar. Vai ver um pedacinho da nossa arte que nós vamos mostrar na Marquês de Sapucaí. Então vamos ver essa arte? Vamos ver aí. Shopping Nilópolis Square, o shopping do coração.